Hey there, turn on the subtitles, please. I'll be speaking in Portuguese all the time. Hola, enciende el subtítulo, pues hablaré todo el tiempo en portugués. Vai passear em algum país de língua portuguesa? Está morando no Brasil? Vive se perdendo? Calma, eu tenho uma solução. Nesses dois vídeos que eu estou gravando para vocês, no de hoje e o que eu vou postar futuramente, vocês vão aprender a como se localizar em português. Ok, a primeira frase que nós vamos aprender é: tem algum banco aqui perto? Novamente, tem algum banco aqui perto? Você pode substituir o ter por a ou por existe, tá bom? Então vamos tentar com coisas diferentes, com lugares diferentes. Então vamos lá. Com licença, há algum posto de gasolina aqui perto? Com licença, tem alguma escola aqui perto? Com licença, existe algum hospital aqui perto? Licença, uma informação, por favor. Tem algum supermercado por aqui? Me desculpa, mas eu não sei te informar. Licença, uma informação, por favor. Há algum caixa eletrônico por aqui? Sim, existe um do lado da escola. Com licença, por favor. Existe algum museu aqui na região? Deixe-me ver. Sim, tem um em frente ao supermercado. Sim, atravessando o supermercado, isso mesmo. Com licença, tem alguma estação de metrô aqui perto? Atrás do estacionamento. Com licença, tem alguma estação de trem aqui perto? Me desculpa, mas eu não sei te informar. Com licença, por favor. Existe algum posto policial aqui perto? Deixe-me ver. Existe um na esquina da Avenida Angélica com a Avenida Paulista. Outra pergunta muito legal que você pode fazer quando você estiver em um local é: onde se encontra ou onde fica? As duas perguntas estão corretas, tá bom? Por exemplo, por gentileza, onde se encontra o banco? Onde fica o supermercado? Onde se encontra o caixa eletrônico? Onde fica a estação de metrô? Onde fica a estação de trem? Onde fica o museu? As pessoas também vão te ajudar se você decorar essa pergunta ou essas perguntas no caso, tá bom? Talvez vocês pensem assim: mas Jéssica, quando eu viajo, eu tenho Google Maps, eu tenho mapa, eu tenho GPS. No entanto, além de ser muito importante saber se comunicar, um brasileiro adora dar informação, adora ajudar. Então, isso é bem interessante, isso é um dado cultural que é importantíssimo vocês saberem. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O meu próximo vídeo eu darei mais explicações sobre como pedir localizações bem precisas. E eu peço, por favor, que vocês assistam um vídeo que eu linkei aqui, que é sobre como melhorar o seu português ou aprender a língua portuguesa, tá bom? Inscrevam-se no meu canal, nós teremos muito mais dicas, ok? E deixe seu comentário. O que você gostaria de aprender em língua portuguesa? O que você está tendo dificuldades? Quais são as dicas que vocês precisam? Vai ser muito legal poder ajudar todos vocês. Muito obrigada e tchau, tchau!